Nós decidimos aderir ao projeto da Greener Hotels há cerca de 3 anos. Decidimos aderir ao projeto porque vimos uma oportunidade de dar uma consequência à nossa análise de consumos e procedimentos de uma forma mais especializada. O que nós fizemos foi manter uma ação de separação dos 3 tipos de resíduos orgânicos. Um dos tipos de resíduo orgânico produzidos é o resíduo proveniente dos pratos dos próprios clientes. O segundo tipo é resultado da preparação dos alimentos. E o terceiro, mas igualmente importante, é resultado da própria deterioração dos alimentos dentro dos nossos frigoríficos e dos nossos armazéns. Esta ação foi extremamente importante porque nos permitiu, em todos estes resíduos, diminuírem cerca de 20% os nossos resíduos orgânicos no hotel. Uma das situações deu-se claramente ao facto de nós, através de uma melhor percepção sobre os resíduos produzidos que vinham dos pratos dos clientes, conseguimos assim minimizar e melhorar a dose para cada um dos pratos. E desta forma, naturalmente, reduzir os produtos que vêm do prato dos clientes. Efetivamente, o que nós sempre fizemos, e pelo menos desde que eu estou aqui, desde 2013, foi fazer o levantamento dos dados, ou seja, quanta água nós consumimos, quanta energia nós consumimos, quantos resíduos nós estamos a produzir. Mas depois, no final, eu só fazia comparações com anos anteriores e ocupações anteriores. Eu não tinha uma equipa especializada em dizer: Marta, ok, estás no bom caminho, faz isto ou faz aquilo. E agora com o Greener Hotels eu tenho esse apoio mais especializado.